tua vida, através dos teus louvores, através do teu amor por mim. E eu quero declarar também diante da igreja que eu te amo em Cristo Jesus, minha querida. Louvado seja Deus. E a Eliane canta, traz o CDzinho dela, viu, meus irmãos? É uma bênção. Todos os hinos são uma bênção. Então, quem quiser ajudar a Eliane no final do culto, é só falar com ela. Na hora da sopa, viu, pessoal? Amém? Amém. Glória a Deus. Nesta tarde, eu desejo saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Estou feliz em estar aqui. Quero agradecer a Deus. Tudo isso que Ele faz na minha vida, na tua vida, é o Senhor Jesus, né? Nós não merecemos nada. O Senhor é quem faz, é quem capacita, é quem amassa o barro, é quem coloca onde Ele quer e faz da maneira que Ele quer. Por isso, eu estou passando um processo que só Jesus tem contemplado. Mas eu tenho dito que o Senhor, Ele é a minha força. Aleluia. Porque se não fosse Ele na minha vida, eu não estaria aqui, não estaria de pé. Mas o Senhor, Ele é fiel. Aleluia, glória a Jesus. Eu vou deixar aqui um versículo para a nossa meditação, que se encontra no livro de Naum, no capítulo 1, no versículo 7, que diz: o Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia, e conhece os que confiam nele. Amém? Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor, sou grato a Deus por todas as composições que o Senhor nos concedeu para a glória do nome dele. Também eu quero agradecer a Deus, grande livramento que Deus deu para o meu filho, quinta-feira, na sexta-feira, da quinta para sexta, pela madrugada, onde ele virou o pé e teve uma torção que poderia ter sido mais grave, poderia ter quebrado o pé, e o Senhor lhe deu o livramento, mas Deus tem avisado que algo ia acontecer com ele, porque Deus sabe todas as coisas. E eu agradeço ao Senhor por tudo que nós temos feito. Amém? Vamos jogar o hino preço, né? Qual o Senhor tem me dado no meu segundo CD para a glória de Deus. Eu vou louvar com a voz, porque eu estou com a garganta um pouco assim louca, né? Um pouco cansada, mas vamos louvar a Deus em nome de Jesus. Deus não me entrega a vitória se estiver de volta.
Senhor. Quando Ele manda, Ele acorda os seus anjos, Ele vai na frente. Amém? É. E Deus abençoe.